Mesmo jogando em casa, Santos alcançou, no último sábado, um resultado importante para o Campeonato Brasileiro. Mesmo com a melhoria da equipe, após Bad Paulista Championship, grande parte dos fãs permanece insatisfeita com o treinador Odair Hellmann. Moe já perguntou ao presidente do São Paulo Clube, Andrés Rueda, e ao coordenador de futebol Paulo Roberto Falcão, demitir o comandante para mudar perfil do comando técnico de sua equipe. Uma situação acabou surgindo na segunda-feira, envolvendo... Isso ocorre porque o jornalista gaúcho Diogo Rossi divulgou em seu Twitter que sua situação atual em Leão do Mar foi consultada por intermediários, com o objetivo de levá-lo volta à Internacional, uma equipe que ele dirigiu entre 2017 e 2019. Segundo ele, além disso, para a multa, os objetivos de 46 anos foram pesquisados para avaliar se atingir o pretexto do clube de gaúcho. Lembre-se de que Mano Menezes está ameaçado no Colorado. Terceiro no grupo é a equipe de Vila visita o Audax Italiano do Chile, que está na vice-liderança. Em caso de vitória, os brasileiros roubam a posição dos chilenos.